Pedro Santos. Viu? Passa. Rápido Pedro Santos. E os jogadores do Braga ficam a protestar. Este lance com Pedro Santos, pretendendo. E seria falta. Parece-me com o braço esquerdo. Desde toda a sua história, já tem grande. Era acontecimento de Eders ao apito do árbitro, considerando que a ação faltosa de Eder. Antes de fazer a introdução, vai de Braga, Braga, Braga. Precisávamos de ver aqui. Braga, Braga, Braga. Olha a tua. Dois segundos antes. Braga, Braga, Braga. É da nossa glória. Braga, Braga, Braga. Vamos para a vitória, Braga, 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 vamos para a frente. Metro a do outro lado, para de tentar ultrapassar Lisandro, e Marcos Ferreira vai dar o cartão amarelo para segurar este lance. E aqui parecia-me de facto que existia falta de Lisandro. Aqui sim, aqui seria penalti, na minha opinião. Vamos ver aqui agora outra vez, e o toque a mim. Tem atrapado, deixou de ficar bom. Antes é a jogada na área do Tom. Aqui o lance com Ruben Miquel. Braga, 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 vamos para a frente. Braga, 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 olha a tua frente. Braga, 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 é da nossa glória. Braga, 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 o primeiro movimento pode ser ilusório, que é o do próprio Ruben Miquel. Claro, tem uma derrota. Atenção ao Braga, falha Matt Jones, e é um gol fácil, mas anula o auxiliar de Paulo Batista. Esta bola que Éder meteu na baliza de Matt Jones, depois de uma falha.